A série 9 Poluição em Pauta do programa Eu, Nós e Nosso Meio Ambiente WebDoc está no ar. Neste episódio 1, o tema é Lições aprendidas com estudo de caso de Cubatão no estado de São Paulo. Um caso impactante de poluição industrial que se tornou marcante no Brasil e no mundo ocorreu no município de Cubatão, no litoral paulista, desde o final da década de 1970, que ficou conhecido como Vale da Morte, e a cidade mais poluída do mundo, segundo a Organização das Nações Unidas. Naquela época, o polo petroquímico e siderúrgico emitia diariamente mais de 700 toneladas de gases poluentes. O resultado foi um grande impacto socioambiental e danos à saúde e mortes, além de um longo processo de mitigação que continua até hoje. Afinal, quais são as lições aprendidas e ações de combate à poluição? Para tratar deste tema, nosso convidado neste primeiro episódio é o engenheiro João Baptista Galvão Filho, pós-graduado em Engenharia Sanitária e em Engenharia de Higiene e Saúde Ocupacional pela Universidade de São Paulo. Ele atuou por 50 anos na gestão pública paulista na área de controle da poluição e saneamento ambiental, e especialmente no Programa de Controle de Poluição Ambiental em Cubatão nos anos 1980. E participou da elaboração do Decreto 8468 de 76, que regulamentou a Lei Estadual 996 de 75, de Prevenção e Controle da Poluição no Estado de São Paulo. Filho é autor do livro Generatividade Ambiental, Vida Ameaçada, publicado pela editora Paulus. Grata, João, pela participação no programa Eu, Nós e o Nosso Meio Ambiente WebDoc. Hoje, né, o nosso assunto principal é um histórico, né, que a gente vai fazer uma viagem, né, de certa forma, né, no tempo, com relação a Cubatão, a questão da poluição atmosférica em especial. E você tem um trabalho, né, dedicado a essa região, né, do país e, ao mesmo tempo, também as comparações, né, das décadas de 70 até agora. Eu gostaria que você nos contasse primeiramente o que, que foi Cubatão nos anos 70 e 80. O que, que ocorreu, né, nessa região do estado de São Paulo? Ok, uma boa tarde a todos. É realmente um prazer estar aqui também com vocês, Sucena, no seu programa, e o nosso meio ambiente. Cubatão foi o que se chama de mau começo. Naquele local não se poderia ter feito qualquer polo industrial, porque nós temos uma pequena faixa de 4 quilômetros entre a serra e toda a área do mangue, né? E naquele trecho foram colocadas indústrias que passaram a emitir acima daquilo que tinha capacidade de depuração do local. E nós passamos a ter, então, situações muito, muito drásticas, como, por exemplo, quando eu comecei a mexer lá em 83, você olhava para a Serra do Mar, ela era um paliteiro, tá, de árvores sem folhas, e já com alguns inícios de escorregamentos da Serra do Mar sobre as próprias indústrias. Cubatão, ele começou a ser movimentado e acabou tomando proporções não só nacionais, mas internacionais. Ele passou a ser chamado de Vale da Morte. E em cima dessa conversa Vale da Morte, nós passamos a ter um caminho que se declarava impossível, uma interrupção maior do que a capacidade das pessoas que estavam ali querendo resolver. Elas queriam resolver muito mais no nível de sincronismo de relógio suíço do que de uma nova forma quântica que envolveria uma solução com envolvimento, trabalho, dedicação de todos. Nós tínhamos um rio Cubatão que estava totalmente deteriorado. No mangue nós já tínhamos grandes quantidades de metais também ali localizados. Os pescadores usavam os caranguejos do mangue que estavam contaminados
Então, nós temos ali um caos instalado, fruto da desinformação, fruto da manipulação que gerou o caos. Então, o que foi necessário em Cubatão? Foi necessário que se compreendesse do que se tratava Cubatão. Ou seja, nós tivemos que fazer um levantamento completo, uma varredura de todas as indústrias, de todas as suas fontes de poluição. Nós tínhamos ali 300 fontes significativas de poluição do ar. Eu estou dando um foco aqui na poluição do ar. E nós tínhamos uma quantidade de 320 toneladas por dia de material particulado, poeiras industriais, principalmente das indústrias de fertilizantes, da própria COSIPA e do craqueamento catalítico da Petrobras e outras menores. E nós tínhamos aproximadamente também 300 toneladas por dia de outros gases, como o óxido de nitrogênio, como o dióxido de enxofre, como ácido fluorídrico, o HF. Tanto o óxido de nitrogênio como o HF foram aqueles que desfolharam a mata atlântica que ficava cobrindo e protegendo ali a Serra do Mar. Foi feito, então, uma proposta e um acordo com todos. O que, que eu quero dizer com um acordo com todos? Todos deviam saber onde é que a coisa se encontrava. O nível de poluição que se tinha. Nós tínhamos, na época, cerca de 16 emergências de poluição, que envolveria graves danos ao sistema respiratório das pessoas, né? E nós tínhamos um polo industrial, umas indústrias que tinham como certeza de que, se eles gastassem dinheiro na parte da poluição, eles fechariam o negócio. Então, aí milhares de pessoas ficariam desempregadas. A comunidade reclamava demais, porque ela vivia na pele os problemas. Quando digo na pele, é no trato respiratório e na própria pele mesmo, né? As autoridades se diziam querer fazer alguma coisa, mas nada de substancial. Nós fizemos um diagnóstico completo de tudo. Nós interagimos com a população, interagimos com as autoridades, não só as autoridades municipais, locais, mas autoridades estaduais, e chegamos até o nível federal. E nós começamos, então, a criar um novo futuro que nós começamos a chamar, dentro daquilo que se chama de generatividade, tá? Nós começamos um novo futuro trazendo a solução desses problemas e mostrando como é que nós íamos resolver. E com o envolvimento de todos. Não bastava ser só indústria ou só comunidade, tinha que ser as autoridades como um todo. Então, esse trabalho foi feito por uma declaração. Essa declaração veio dentro da generatividade, né, baseado numa grande interrupção, que eu comentei agora há pouco do que se tratava. E nessa interrupção, nós começamos a verificar o que faltava para nós resolvermos um novo caminho visionário do controle de poluição, que eu chamaria de gestão generativa. Tá? É generativa porque é ao contrário de degenerativo. O português nosso conhece a palavra degenerativa, mas pouco se sabe do que se chama generativo. Por exemplo, todas as gestões de indústrias de trabalhos foram feitas dentro de um caminho que eu chamo de um caminho newtoniano. Newton tinha por certo que 2 e 2 é 4. Tinha por certo que um relógio suíço funcionava perfeitamente com todas as engrenagens. Já o caminho quântico não era esse. O caminho quântico envolvia um envolvimento de tal forma com a força da palavra e com a força da motivação, a força, tá certo, o envolvimento de todos, que nos levasse a um caminho de trabalho conjunto. O primeiro grande trabalho foi fazer o levantamento industrial de todas as indústrias e criar uma estratégia de controle para que elas, caso não resolvessem, elas ficariam
os seus registros de funcionamento, de licença de funcionamento, travados. Ou seja, ou você controla, ou você não vai ter a sua licença renovada, ou seja, sem a capacidade e a possibilidade de produção. Esse caminho foi muito, muito útil, né? Nós tínhamos aproximadamente 120 e poucas unidades industriais, sendo que só a Cosipa tinha 90 unidades industriais dentro dela, né? E esse levantamento industrial foi feito um cadastro e um inventário de todas as emissões, do ar, da água e do solo. Eu vou dar foco, então, no ar, né? Então, dessas emissões do ar, nós tínhamos um grave problema de saúde que, na época, se chamava de anencefalia. Mas, na verdade, nós tínhamos um problema de trato respiratório. Era comum eu descer de madrugada para tratar das situações de emergência, de alerta da poluição, e nós encontramos 40, 50 crianças ou velhos, adultos, na fila do pronto-socorro de Vila Paris, que, por acaso, também estava instalado no lugar errado. Ele estava no meio das indústrias, no meio do lado da Cosipa. Vila Paris foi criada para dar suporte aos trabalhadores que vieram do norte, nordeste e sul de Minas, para levantar e fazer a Cosipa. Só que depois eles não voltaram para suas terras de origem e permaneceram ali. Então eram 5 mil pessoas expostas a altíssimas concentrações, né? E com dano sobre a saúde do trato respiratório. E nós podemos dizer que a anencefalia, praticamente, ela foi comprovada que ela não tinha representatividade, porque, na verdade, nós não tínhamos quadro de anencefalia adequado, mas criou-se um grande tumulto em Cubatão. Muitas mães passaram a não querer ter os seus filhos, estavam com 3, 4, 5 meses de gravidez, e elas tinham medo de que elas ficariam com crianças anencéfalas, com a cabeça deformada, né? E algumas vieram perguntar para mim, dentro da agência, se elas mantinham ou não a sua gravidez. Eu falei, mantém, não há problema, não existe representatividade. E aí, com o tempo, nós mostramos que a anencefalia não era o problema. O problema era trato respiratório, danos sobre os olhos, que tinha muito, as pessoas ardiam muito os olhos, né? Principalmente em NOx e o SO2. Com esse levantamento, nós chegamos, então, à conclusão daquele total que eu comentei com você, de tantas toneladas por dia de material particulado e outro tanto de 300 toneladas de gases e vapores. Foi feito um cronograma detalhado, esse cronograma foi aplicado, foi feita a aplicação da lei, e a lei se tornou mais dura porque nós utilizamos artigos de lei que consideravam aquela área uma área saturada. Em área saturada, você pode fazer exigências adicionais além daquela que são normais para redução das emissões. Fizemos o relacionamento entre o que saía da chaminé e o que chegava na comunidade, através das estações de qualidade do ar que nós tínhamos lá. E um modelo chamado receptor, que pegava a impressão digital de uma chaminé e punha ele para comparar com o que a população recebia, né? Os controles foram feitos de 15 em 15 dias, nós fazíamos reuniões com a comunidade e colocávamos qual era o cumprimento de cada indústria a ser feito de 15 em 15 dias. E com isso foi feita, então, uma apresentação pública disso tudo. Essa apresentação pública levou a um cuidado muito maior dos acionistas, né, os stakeholders das empresas, com relação ao atendimento. E a coisa foi de tal maneira andando até que aconteceu um caso realmente sui generis, né? Um grande incêndio de Vila Socó. Oficialmente, 100 pessoas foram incineradas ali naquele fogo. Eram os palafitas ali que existiam na área da Vila Socó. Mas disse que pode ter chegado a 500 pessoas pela ausência de número de pessoas que
não foram encontradas lá na comunidade. Só gostaria de interrompê-lo um pouquinho. Pode falar. Eu gostaria que você explicasse, assim, em termos assim, de comprometimento à saúde humana, né, e também à fauna aquática, enfim, a fauna de uma maneira geral. Sim. Como é que é o comprometimento do material particulado, né? Que o senhor explicasse um pouquinho, né? Ah, tá ok, tá ok. Para melhor. Ok. O material particulado, ele tem dois tipos de material particulado. Aquele que é o não nocivo e o nocivo. O que é nocivo, ele acaba causando simplesmente inflamações do trato respiratório. Então, os alvéolos pulmonares criam situações na pessoa mais sensível de bronquite e asma, por exemplo, né? E isso cria a situação de respiração difícil das pessoas, que é o que faziam aquelas 50 a 80 pessoas cada vez naquela fila do pequeno pronto-socorro que tinha na Vila Paris. O material particulado tóxico, como, por exemplo, aquele que era oriundo do craqueamento catalítico da Petrobras, ele já era um poluente mais danoso e poderia causar certas situações mais danosas aos olhos e uma espécie de uma queima maior aqui do trato respiratório, né? Conforme a partícula é menor, abaixo de 10 micras, ela passa pelo nosso filtro, que são esses pelinhos que nós temos aqui no nariz. Nós temos uma câmara de sedimentação, que é todo assinado a faringe aqui, e acaba entrando pelos alvéolos pulmonares, que dificulta a respiração ou causa um dano no alvéolo pulmonar se o poluente é tóxico, né? Então, esse é o quadro de efeitos. Na vegetação, nós podemos constatar, como eu falei, danos nas folhas da vegetação, que eram queimadas, as concentrações de óxido de nitrogênio chegavam a 2 mil partes por milhão, 2 mil ppm, principalmente, por exemplo, de partidas da unidade de ácido nítrico da Ultrafertil. Essa nuvem ela lambia toda a serra e queimava a vegetação, enfraquecia as raízes e começaram a cair as árvores, né? Com relação aos rios, a deposição desse material também causava dano ao próprio mangue, né? E a contaminação devido ao lançamento de efluentes líquidos eram mais ou menos 25 pontos maiores de efluentes líquidos sem tratamento, começaram a causar danos à fauna e à flora, onde os peixes passaram a ter problemas de sobrevivência. Então, nós não tínhamos mais, não se constatava mais peixe, e o peixe que era pescado ou o caranguejo que era retirado poderia ser considerado como contaminado, causador de problemas ao ser humano que o consumia, né? Em síntese geral, é isso. O ozônio também, que é a reação do óxido nitrogênio com o sol, né, e hidrocarbonetos, ele criava, tá certo, um ataque frontal também à vista e ao trato respiratório. Esse já causando, então, sequelas aqui na parte das narinas e no trato respiratório, principalmente no alvéolo pulmonar, que é a parte mais profunda onde esse oxidante fotoquímico chegou, o ozônio. Eu gostaria de saber, então, por favor, passaram-se as décadas, houve o programa de respiração, mas a gente sabe que o processo da natureza não é tão rápido, né? Sim. A degradação foi muito grande. Então, eu gostaria que o senhor pudesse falar quais são as lições aprendidas, o que gerou, né, Cubatão em termos até de políticas, e, ao mesmo tempo, qual é a situação atual, né? Porque a gente vê, volta e meia, notícias que ainda a poluição ela existe, né? Só que é bem menor do que era antes, mas ela está lá, né? E também tem os materiais que ainda estão, por exemplo, no fundo, né, das águas, que se eles forem emergidos podem ocasionar algum problema. Eu gostaria que o senhor pudesse explicar também as lições aprendidas e a situação atual de Cubatão. As lições elas foram muito grandes, né? Primeiro porque, a partir de Cubatão,
foi criado um novo paradigma de gestão ambiental no país. Aquilo que se envolvia só o controle da poluição em fontes poluidoras, ele passou a ser também tratado, que era mais tratado por engenheiros, passou-se a utilizar biólogos, geólogos, antropólogos, de forma, de certo, a nós mexermos com os impactos, com os danos, né? Por exemplo, os geólogos do IPT acabaram compreendendo que tipo de material que causava o dano lá na serra e como é que foi feita a revegetação da Serra do Mar. Foi espalhado, tá certo, como um modelo de gestão ambiental, não mais tradicional, mas já com o envolvimento de uma equipe multidisciplinar e também como um trabalho de generatividade, ou seja, você começa a reconstituir tudo pra, de forma a compor o uso do recurso natural para ser humano, fauna e flora e para as indústrias. Então, o Brasil inteiro passou a se utilizar desse case, né? Então, nós tínhamos, na época, grandes problemas ambientais no Rio Grande do Sul, os polos petroquímicos de Camaçari, que eu cheguei a trabalhar também, eles acabaram se tornando um exemplo de como, Cubatão, um exemplo de como se poderia mexer em todos os outros grandes casos do Brasil. E o mundo pôde dizer que Cubatão foi recuperado, que não se deveria se repetir casos como o de Cubatão. A lição maior que eu posso dizer para você aí é que ele não foi mais um cumprimento de ações de comando e controle. Ele passou a ser um movimento de declaração de comprometimentos, de visão do Vale da Vida, passou-se a criar a imagem de Vale da Vida. Então, todos começaram a como que costurar uma teia sem costura, uma, sabe, um tecido sem costura, de que aquilo lá era recuperável. Agora, hoje em dia, como é que se encontra Cubatão? Ele se encontra com números e índices de qualidade do ar próximos de algumas cidades aqui da Grande São Paulo, o que não era antigamente isso. Mas uma série de movimentos têm sido feitos de maneira que as indústrias passassem a obter ampliação, desde que elas tivessem a manutenção das emissões do passado ali. Então, eu tenho que aumentar, dobrar a produção, mas a minha emissão é de 10 toneladas por dia. Então, se você aumentasse normalmente, ele iria para 40, 50. Mas tem que manter no 10, então o controle, em vez de ser 90%, ele acaba sendo 99,99%. Como é que isso está sendo aferido e calibrado e ajustado? Isso é com a CETESB. Eu diria que Cubatão obrigatoriamente deveria passar por uma nova fase de reinventariar, retrabalhar todas as suas fontes, todos os seus impactos e comparar com aquilo que foi feito no passado. O trabalho foi feito para ser repetido automaticamente com o tempo e não para se sentar em cima e fazer de conta que já foi resolvido, então podemos fazer qualquer coisa agora. Não sei se eu fui claro, Sucena. Sim, foi. Até há alguns anos, a BBC, né, fez uma reportagem, né, que estava citando o seguinte informe, né, que Cubatão, né, não teria ainda o sistema de conscientização e preparo para emergências em níveis locais, de acordo com o programa de preparação da ONU. Então, eu gostaria de saber, nesse aspecto, adaptação e mitigação, né? Se realmente foi feito, né, esse plano ou se não foi feito. Então, nós temos aí dois níveis de ação. O nível de ação estadual, que envolve ações de emergência, que é basicamente CETESB, né? E um nível local, que seria de prefeitura. A prefeitura deve ter criado, como eu sei que criou, alguma gerência ambiental, mas ela precisaria estar de acordo com esses princípios da ONU. E me parece que isso não está ocorrendo, mas deve se verificar diretamente com a prefeitura
se ela atende esses condicionamentos feitos ao nível internacional da ONU, né? Para situações de emergência, por exemplo. Eu lembro que, na época, nós tivemos grandes vazamentos de cloro, grandes vazamentos de amônia. A Vila Socó que queimou aquela área inteira de palafitas, né? E outras situações graves. E isso tudo foi trazido para uma solução ao nível estadual. É fundamental que se tenha um nível municipal. O nível municipal que você pode ter não só o bombeiro para incêndio, mas você pode ter, entre aspas, um bombeiro para características especiais de poluição do ar, das águas e do solo. Ou seja, você tem ações de emergência instaladas dentro da prefeitura, dentro da ação local. Porque até a agência estadual, que é a CETESB, vinha agir e mexer, apesar dela ter uma gerência em Cubatão, ela não é o mesmo do que a prefeitura deveria ter. Muita coisa foi feita depois de Cubatão, mas ainda merece tratamento para atender coisas desse tipo. E, engenheiro João, gostaria que o senhor também pudesse explicar quando a gente tem os sedimentos que vão ao fundo das águas, né, na região de Cubatão, que são lá materiais tóxicos, enfim, né, durante todo esse período, estão lá embaixo. O que ele significa, né, exatamente, né? O que, que pode ocorrer com esses sedimentos que estão lá no fundo dessas águas? Esses sedimentos, o que pode acontecer é que, se houver, por exemplo, uma chuva muito intensa ou uma maré, tá certo, muito maior do que o normal, ela pode revolver a parte do lodo que contém tais materiais, né? Esses poluentes. E, com isso, causar o dano, tá certo, a fauna e flora local, inclusive as pessoas que ainda pescam lá. Foi colocado, na época, dentro do nosso projeto de apoio, como algo que mereceria estudos adicionais para comprovar ou não esse tipo de situação em casos de marés ou de fluxos maior de água, com chuvas ou inundações, que pudessem alavancar essa lama do fundo com os poluentes. E seria importante que se conhecesse de maneira melhor e maior o fundo do mangue. Bom, então esses são alguns dos desafios do hoje, né? Que a gente tem que ter, deixar claro, né? Que é necessário ter, sim, essa preocupação, né, socioambiental. Sim. E como a gente está chegando, assim, aos momentos finais da entrevista, o senhor, sim, lançou um livro. Mas eu gostaria que o senhor falasse um pouquinho sobre essa publicação, né? E qual o objetivo principal. Eu vou permitir me colocar aqui na frente. Vou colocar o livro, é esse o livro aqui, né? Generatividade Ambiental, Vida Ameaçada. Generatividade, como eu disse a você, já não se trata mais de uma organização tipo relógio suíço, onde controle impera. Envolve um arrolamento de todos envolvidos no assunto. De tal maneira que se declara a interrupção, como eu declarei lá atrás, e nessa interrupção a população local, os órgãos todos envolvidos, CETED, Instituto Florestal, Instituto Botânico, IPT, a comunidade, as prefeituras locais, como Cubatão tinha também impacto em Santos, também envolveu a prefeitura de Santos. Nessa interrupção, nós criamos um novo futuro. Esse novo futuro foi chamado de Vale da Vida. E Vale da Vida foi... Todos passaram, então, a costurar através, certo, da linguagem, que envolve a cultura, que envolve a forma de você mexer com o grupo, não mais de maneira picada, mas de uma maneira como se fosse uma onda baseada na linguagem, em que você resolve o problema de maneira generativa. Tudo baseado, certo, nessa nova forma de gestão que envolve a linguagem, que é uma ação quântica, não mais uma ação newtoniana ou uma ação de 2 e 2 é 4. Não se trata mais de 2 é 4. Se nós formos tratar o 2 e 2 é 4, nosso mundo, o que nós temos de capacidade é só para 2 bilhões e meio de pessoas.
Nós já estamos com quase 8 bilhões, 7,80 e poucos bilhões de pessoas. Nós já estamos devendo dois mundos. Ou seja, em pouco tempo começaremos a ter disputas ou guerras por falta de água, por falta de solo. Só o solo já são 300 milhões de pessoas que estão migrando pelo mundo atrás de um espaço para plantar e comer. 900 milhões de pessoas não têm água potável em casa. Como é que faz para resolver isso? É através de uma onda maior. Kennedy, quando ele falou, nós escolhemos ir para a Lua, ele criou aí uma grande interrupção, que eu chamo em inglês de breakdown. Essa interrupção foi, nós vamos à Lua. Imediatamente apareceram alguns outros ministros dele, falou, mas nós não temos melhores materiais, tá? Você fica encarregado dos melhores materiais, que tipo de material vai ser necessário para o... Nós não temos isso, não temos aquilo... Então, ele foi nomeando um grupo de pessoas que queriam entrar nessa aventura não clara que podia ser atingida. Os resultados extraordinários, que são fruto da generatividade, ele vem por uma declaração. Então, quando você chega em algum local e o problema ambiental é grave, se houver algum líder que declara que vai fazer aquela solução e essa solução vai arrolar e trazer um conjunto grande de pessoas e sentimentos em cima disso, ele vai ser resolvido. Assim como a solução dos problemas do mundo, do ponto de vista ambiental, né? Então, eu tenho aplicado isso na minha consultoria e tem sido de um resultado excelente. O livro ele mostra exemplos claros de como você pode obter generatividade através dos resultados extraordinários. Impondo, muitas vezes, quando não tem, você impõe uma interrupção. Qual foi a grande interrupção de Cubatão? A grande interrupção é as indústrias estão mal instaladas, a serra está caindo sobre as indústrias, a população está morrendo de poluição. Os órgãos ambientais praticamente se declararam incompetentes. O mundo quer fechar Cubatão. Essas foram as declarações de interrupção, de breakdown. Nós fomos atrás de um novo futuro, de um resultado extraordinário que levou para uma nova vida, ou que a gente chamou, tá certo, do Vale da Vida, não mais Vale da Morte. Exatamente, né? Eu acho que é importantíssimo, e até também as gerações, né, que passaram por lá, e os o passivo ambiental, né, o grande passivo ambiental que Cubatão também deixou, né? E, ao mesmo tempo, comprometimento a essas gerações futuras, né? Que acabaram sendo comprometidas na sua saúde, enfim, qualidade de vida. E exemplos também para que não se repita em outros locais, né? Do país, como o senhor mesmo citou, né? E, engenheiro João, gostaria que o senhor fizesse, então, as considerações finais, né? Com relação a qual é a maior importância, né? Tendo em vista o exemplo de Cubatão, do combate à poluição. O que não se pode perder de vista, né, no século XXI? Se passaram as décadas, mas hoje ainda é necessário não se perder de vista. É fundamental que as pessoas entendam essa nova forma de gestão generativa ou generatividade ambiental, que no português a gente só conhece o câncer como uma doença degenerativa, a generatividade é o contrário. É importante que se crie uma teia de conversa muito forte em cada local que tiver um grande problema ambiental e que, naturalmente, líderes ocorram naquele local para trazer a solução e que todos saiam ganhando. Não adianta só um ganhar, todos devem ganhar. Deve ganhar a indústria com seus acionistas, deve ganhar a população, deve ganhar a fauna e a flora, né? E deve ganhar o mundo como um todo. A parte legal, nós fizemos uma grande... derivação do sistema americano, e isso tudo tá emplacado dentro da estrutura da lei estadual, que é da CETESB, mas basicamente ela extrai a cada momento todos os padrões americanos. O novo sistema de gestão generativo, utilização de modelos internacionais de altíssima qualidade, como esse da Agência Federal Americana do EPA, Environmental Protection Agency, né? E pessoas que estejam comprometidas com o novo futuro daquele local, daquele conjunto ambiental. Bom, gratidão. Fico agradecido pelo convite
E estou à disposição de outras entrevistas ou conversas a respeito. Meio ambiente precisa de muitas conversas que gerem um novo futuro. De passado, chega Cubatão, tá bom?